Hello guys, eu sou a Carla e no vídeo de hoje eu vou te trazer as frases essenciais que você precisa saber para se virar no aeroporto em inglês. Se você vai viajar em breve, assiste até o final porque esse vídeo pode te salvar. Bem, vamos começar então pelo check-in, que é o primeiro momento no aeroporto em que você vai precisar falar em inglês. Primeira frase: I have a reservation. I have a reservation. Eu tenho uma reserva. Segunda frase. I'd like to check in for my flight. I would like to check in for my flight. Eu gostaria de fazer o check-in do meu voo. Here is my passport. Here is my passport. Aqui está meu passaporte. Where is the airline company check-in desk? Where is the airline company check-in desk? Onde fica o balcão de check-in da companhia aérea? Depois do check-in, nós vamos então para o raio-x. Após fazer o check-in, você vai passar por esse processo e aqui vão algumas frases ou perguntas que os agentes de segurança podem te perguntar. Primeira frase: Please remove your shoes. Please remove your shoes. Por favor, tire os seus sapatos. Do you have any liquids? Do you have any liquids? Você tem algum líquido? Step aside for inspection. Step aside for inspection. Se afaste para inspeção. Empty your pockets, please. Empty your pockets, please. Esvazie os bolsos, por favor. E uma dica extra nesse momento do raio-x: não entre em pânico. Qualquer coisa, peça para os agentes falarem mais devagar. Could you speak slowly, please? Você poderia falar mais devagar, por favor? Bem, a hora da imigração pode assustar muita gente, mas não entre em pânico. Aqui vão algumas frases que podem te salvar. Primeira pergunta: What's the purpose of your trip? What is the purpose of your trip? Qual é o motivo da sua viagem? E você pode responder: I'm here on vacation. Eu estou aqui de férias. Ou I'm here for work. Eu estou aqui a trabalho. Segunda pergunta que possivelmente eles vão perguntar: Where will you be staying? Where will you be staying? Aonde você vai se hospedar? E a resposta você pode falar: at a hotel, at an Airbnb. E aí você pode citar a cidade, por exemplo, I will be staying at a hotel in New York. Eu vou ficar num hotel em Nova York. Outra possível pergunta: How long are you staying? How long are you staying? Quanto tempo você vai ficar? E aí você pode responder: I will stay for 10 days. Eu vou ficar por 10 dias. Bom, e também vai ter aquele momento no aeroporto de procurar os portões, o seu embarque. Vou te ajudar com algumas frases nesse processo também. Primeira frase: Where is gate 12? Where is gate 12? Onde fica o portão 12? Is my flight on time? Is my flight on time? O meu voo está no horário? Has the gate changed? Has the gate changed? O portão mudou? When does boarding start? When does boarding start? Quando começa o embarque? E claro que aqui nesse processo você pode também mostrar a sua passagem impressa ou na tela do celular. Você viu como são frases simples, mas que são muito importantes? Uma dica: anote todas elas e pratique em voz alta. Você precisa se ouvir falando essas frases em inglês em voz alta. Se esse vídeo te ajudou, deixa seu like, compartilha com aquele amigo ou familiar que vai viajar também e, claro, se inscreve no meu canal porque vem muitas dicas de viagem por aí. Bye bye!